Para nós, membros da Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro, este é o melhor lugar para nós estarmos num domingo à noite. E, portanto, nós, membros, vamos ficar de pé agora e saudarmos quem está ao nosso lado, dando a ele as boas-vindas em nome da nossa igreja. Muito obrigado por decidirem compartilhar desse ato de culto aqui na Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro. Faça isso agora, se disponha à comunhão. Sejam todos muito bem-vindos. Esse momento de comunhão faz parte da adoração de nossa igreja. Internautas, queremos recebê-los também em nome da nossa igreja, desejando a você uma excelente semana e, mais uma vez, muito obrigado por desejar participar deste ato juntamente com a nossa igreja. Não podemos nos esquecer daqueles irmãos que gostariam de estar conosco, cultuando ao Senhor pessoalmente, mas que estão impossibilitados de aqui estar por causa da sua enfermidade ou por causa de idade avançada, né? Temos vários irmãos nessa condição, nós temos até aqui uma lista, e essa lista não contempla todos os nomes, não reúne todos, mas aqueles que nos solicitam a inclusão, então nós incluímos. De modo que nós vamos orar agora também por esses irmãos cujos nomes temos aqui. Pela manhã eu li a primeira metade da lista e agora eu vou ler a segunda metade. Quero chamar aqui à frente a irmã Fausita Alencar para vir orar então em favor desses irmãos também e orar pelo culto em seguida. Oremos pelos irmãos Maria Barcelos, Maria Ermelinda, Maria Machado, Martinha Rabelo e pode riscar aí o nome de Mário Linhares, porque graças a Deus ele está bem, mas a esposa continua ali, Nádia Richa de Sabarreto, Natália Oliveira, Neri Augustines Alves, Niel Fio, Niel é a esposa do irmão diácono Elias Ângelo, então ela tem mais de 90, ele tem quase 90, e para ele cuidar dela está muito difícil, então nós estamos tentando socorrê-los com oração e outras providências também. Regina Lúcia Dias, oremos por ela, Sara Carliani, Tereza Ferreira, Vânia Carvalho, Walter Lopes. Então, curvemos as cabeças e oremos ao Senhor, pedindo também por esse culto, para que possa ser um culto que agrade, não aos homens, não às pessoas, mas a Deus. Nosso Deus, nosso Pai, nós te agradecemos, ó Deus, no início deste culto, pelo privilégio que tu nos dás, renovado no dia de hoje, de voltarmos à tua casa para prestar-te culto. Nós te agradecemos, ó Deus, por tudo que aqui vai acontecer, sabemos que será da tua vontade e nós esperamos que agrade o teu coração. Senhor, a nossa petição neste momento também vai aos nossos irmãos em cada lar, dos nomes, ó Deus, que o pastor citou e tantos outros que não foram citados, mas são irmãos nossos que estão acamados ou não, mas sempre, ó Deus, com dificuldade de vir à tua casa, como era do seu desejo, para que estivessem conosco, cultuando o teu nome, louvando o Senhor, com os hinos que serão aqui cantados, ó Deus. Que o teu Santo Espírito visite a cada um e que eles sintam a tua presença, não só neste momento, mas sempre com eles. Ó Deus, que tu estejas também com os seus cuidadores, com os médicos, com todos que estão envolvidos no tratamento. Ó Senhor, dá-lhes calma, paciência e, sobretudo, esperança e perseverança, ó Deus, no teu nome e nas tuas promessas. E que nós também sejamos solidários naquilo, ó Deus, que tu requer de nós, para que possamos demonstrar aos nossos irmãos que estamos com eles também, Senhor, nesta empreitada, nesta luta. Ajuda-nos, ó Deus, a ajudá-los e ser com todos nós nesta semana e que nós possamos vivê-la, ó Deus, sempre
fazendo as coisas que agradam o teu coração, buscando sempre a tua direção. É a nossa oração, em nome de Jesus. Amém. Amém. Obrigado, irmã. Nós temos agora o item chamado prelúdio. Nesse momento você vai ouvir uma música. Mas para que a gente coloca essas músicas aqui dentro do culto? Para mostrar o talento do músico? Não. É para que nesse momento você tenha um instante de recolhimento espiritual, que você possa orar a Deus. E que você nesse instante ore a Deus e diga a Ele: Senhor, o que queres falar ao meu coração nesta noite? Meu coração está aqui aberto para ouvir a tua voz. Faça isso. De pé nós cantaremos sobre a nossa crença, cantaremos sobre onde se baseia a nossa fé. O texto deste cântico tem muito a ver com os cristãos, tem muito a ver com a sua vida cristã, tem muito a ver com o seu ato de culto nesse momento. Os adolescentes, a banda de adolescentes de nossa igreja, irão nos ministrar esse cântico, mas o cântico é nosso, a adoração é nossa. E eu convoco a você a olhar para o texto, cantar o hino, o cântico e louvarmos juntos ao nosso Senhor. Vamos fazer isso com a banda dos adolescentes. Nestes dias de desespero, incerteza e medo há, em uma salvação eu creio em ti, creio em ti, acredito. Jesus Cristo, acredito em Deus o Pai, acredito no Santo Espírito que nos vida nova traz, acredito na cruz de Cristo e que a morte enfim venceu, acredito que ressurreto
muito em breve voltará, creio em ti. Atrás, acredito na cruz de Cristo e que a morte enfim venceu. Acredito que ressurreto, muito em breve voltará. O perdido encontrou perdão, pois agora aqui o amor venceu. E que a igreja viva este amor em ti. Acredito em Deus o Pai, acredito no Santo Espírito, que nos vida nova traz. Acredito na cruz de Cristo, em que a morte enfim venceu. Acredito que ressurreto, muito em breve vai, em breve voltará. Pela ministração dos nossos adolescentes. Jonatas, é bom ver você no púlpito com a gente. Junior, até dias atrás, aliás, é quase junior ainda, e já tocando no culto, fruto também da escola de música da nossa igreja, fruto do seu investimento na música em nossa igreja. Obrigado, Jonatas. Vamos ler a palavra de Deus, Salmo 46, versículos de 1 a 5, e depois o último versículo deste Salmo, o versículo de número 11. Vamos ler juntos. Assim, portanto, diz então a palavra de Deus: Deus é nosso refúgio e nossa fortaleza, auxílio sempre presente na adversidade. Por isso não temeremos, embora a terra trema e os montes afundem no coração do mar, embora estrondem as suas águas turbulentas e os montes sejam sacudidos pela sua fúria. Há um rio cujos canais alegram a cidade de Deus, o santo lugar onde habita o Altíssimo. Deus nela está, não será abalada. Deus vem em seu auxílio desde o romper da manhã. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é a nossa torre segura. Este, portanto, deve ser o salmo da nossa semana. Qualquer que for a sua necessidade e adversidade, lembre-se do salmo de número 46. Nós vamos assentar e continuaremos a louvar ao Senhor. Escuta as vozes.
Jesus, eu preciso de ti. Não há outro igual a Jesus Cristo. Que esta mensagem possa realmente perseguir os nossos corações. Chegou o momento, irmãos, de entregarmos ao Senhor, de demonstrarmos a Ele um pouco da nossa gratidão por tudo aquilo que Ele tem feito por nós. Entregaremos ao Senhor nossos dízimos, nossas ofertas, a oferta de missões ainda está em tempo, também a oferta para aquelas bíblias, as 100 bíblias que os homens estão patrocinando aqui na igreja, oferta para o Itabar, projeto Itabar, que é um projeto que une, que leva alguns irmãos aqui da igreja a visitar dois orfanatos, um em Barreiras, na Bahia, e o outro em Palmas, em Tocantins, projeto Itabar. É um projeto que leva a alegria dos cariocas, da primeira igreja do Rio de Janeiro, para os órfãos desses dois orfanatos, nesses dois lugares. Vamos cantar então o hino Seguir a Cristo Não é Sacrifício, e enquanto estivermos cantando, estaremos entregando ao Senhor nossos dízimos e ofertas. Convidar aqui ao microfone, irmão Moisés Neustadt, para que nos dirija a Deus uma palavra de oração, agradecendo ao Senhor o privilégio que o Senhor nos dá de podermos participar um pouco do sustento da obra dele, não é? É muito importante o nosso Deus. Nós cantamos aqui agora há pouco, creio que tu és a cura, e quando eu olho para o Moisés eu vejo que essa frase é verdadeira, não é? Creio que tu és a cura. Vamos orar agradecendo a Deus as bênçãos que ele nos tem dado. Oremos. Senhor nosso Deus, continuando em sua presença, lhe agradecemos por esse momento, cada um aqui com saúde, Senhor, que o Senhor traga, meu Pai, cada vez mais aos nossos corações, meu Pai, de termos a necessidade de ajudar o próximo. Senhor, Tu tens nos curado, Senhor, Tu tens nos não deixado faltar nada em nossas mesas, Senhor. Ó Deus, muito obrigado, Pai, obrigado por essa igreja, Senhor, obrigado, meu Pai,
por cada momento que passamos aqui dentro, Senhor, que nós possamos um ajudar o outro, meu Pai, e não julgar, e sim ajudar, Pai, que nós nos podemos cada vez mais ser ensinados por Ti, o amor que Tu tem por nós. Não foi à toa, meu Pai, que Tu se entregaste naquela cruz, Senhor, que eu sei, meu Pai, o quanto Tu fizeste na minha vida, e sei que está fazendo por cada vida aqui presente. Senhor, nesse momento, meu Pai, que o Senhor vá em direção àqueles que estão necessitando de uma palavra, de um amor, de um conforto, porque tudo não é material, mas sim uma palavra pode ser uma vitória imensa na sua vida, Senhor. Pai, muito obrigado por esse momento de dízimo, Senhor, que nós possamos sempre estar ajudando aqueles que precisam, os missionários que estão lá fora levando a Tua palavra. Ó Deus, muito obrigado, que o Senhor abençoe a Síria, que o Senhor abençoe o Afeganistão, que o Senhor caia com chuvas de bênção, meu Pai, sobre a África, um continente tão maltratado, Senhor, e precisam da Tua palavra. Senhor, que o Senhor quebrante o coração dos nossos governantes, Senhor, que o Brasil tem condições totais de ser seu celeiro do mundo, como tem sido da Tua palavra. Pai, muito obrigado pela Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro, e que suas chuvas de bênção cada vez mais caiam sobre essa igreja, e que nós possamos, pelo Estácio e Rio de Janeiro, falar da Tua obra. Muito obrigado, em nome de Jesus. Amém e amém, amém, Senhor. Amém. Obrigado, irmão Moisés. Deus abençoe o irmão também. Abra a sua Bíblia ou acesse o texto bíblico no seu celular em Salmo capítulo 38. Livro dos Salmos, capítulo 38, a partir do versículo 1 até o versículo 11. Vamos nos levantar para ouvir a palavra de Deus reverentemente. Salmo 38, versículos de 1 a 11. Diz assim a palavra de Deus: Ó Senhor, não me repreendas na tua ira, nem me castigues no teu furor, porque tuas flechas se cravaram em mim, e sobre mim pesou a tua mão. Por causa da tua indignação, não há no meu corpo parte saudável. Por causa do meu pecado, não há saúde em meus ossos. Pois meus pecados já me cobriram a cabeça, como carga pesada que eu não posso suportar. Minhas feridas cheiram mal e apodrecem por causa da minha insensatez. Estou cabisbaixo, muito abatido, ando o dia todo a lamentar, pois meu corpo está ardendo e não há na minha carne nada saudável. Estou exausto e esgotado, fico a gemer por causa da minha inquietação. Senhor, todo o meu desejo está diante de Ti, e o meu anseio não Te é oculto. Meu coração está agitado e me faltam forças, até a luz dos meus olhos já não está presente. Meus amigos e companheiros se afastaram de mim por causa da minha doença, e os meus parentes ficam à distância. Chagas fétidas. Pai Celestial, rogamos que a Tua misericórdia mais uma vez se manifeste e nós possamos ouvir a Tua voz. Em nome de Jesus, amém. Queira sentar-se. Há um conjunto de salmos na Bíblia que é conhecido como salmos penitenciais. São 7 salmos penitenciais: Salmo 6, Salmo 32, 51, 102, 130, 143 e este salmo que nós lemos agora, um pouquinho dele, Salmo 38. São chamados salmos penitenciais. Por quê? Porque eles registram o arrependimento de um pecador diante da realidade do seu pecado. Eles registram, repito, o arrependimento do pecador quando confrontado com o seu pecado. A palavra penitência é uma palavra latina, né?
Tanto que lá na tradução Vulgata Latina, quando sempre que vai aparecer a palavra arrependimento na Bíblia, aparece a palavra penitência. Penitência. Escreve quase igual, P-O-N-I, né? Poenitentiae. É assim que escreve, mas é a palavra arrependimento em latim. De modo que este salmo é um dos salmos de arrependimento. O pecador, confrontado com a palavra de Deus, descobre que precisa se arrepender do seu pecado. A poesia deste salmo, irmãos, nos expõe, aliás, um quadro repulsivo. Este é um salmo que a gente tem que ler tapando o nariz, porque o quadro que se descreve aqui é uma situação realmente deplorável. É um enfermo que está numa situação difícil. Neste salmo, eu sou descrito como um enfermo num quadro repulsivo. Neste salmo, você é descrito como um enfermo vivendo uma situação muito complicada. Vamos imaginar, então, por alguns instantes, vamos imaginar alguém enfermo, muito enfermo, nessas condições aqui, chegando às portas do hospital, digamos, Hospital Souza Aguiar, né? Que dizem aí que é o maior da América Latina. Então você chega lá e nós vamos diretamente para, vamos com esse doente, vamos para a emergência. E nós imaginamos que seremos muito bem recebidos por funcionários hipercorteses, extremamente gentis e pacientes, instruídos para tratar bem a gente. Pelo menos é assim que eles são instruídos para fazer, e muitos fazem isso, graças a Deus. A sorridente moça da recepção, nos encaminha então para um médico. Está aqui um médico, doutor fulano de tal, vai cuidar de você. E aí você entra na área onde o médico atende, e é um consultório também ali particular, ao mesmo tempo. A parede do consultório está revestida de diplomas importantes que ele conseguiu com seus estudos exigentes. E o doutor vai examinar esse enfermo e o doutor vai dizer algumas palavras. E essas palavras que o doutor vai dizer, irmãos, podem, por um lado, alavancar esperanças. Ou, por outro, essas palavras podem podar os planos do paciente e até desestimulá-lo a continuar lutando. O médico vai dizer, por exemplo, algumas coisas como essa aqui, olha, primeira coisa: a doença, meu amigo, tomou você por inteiro. Ele pode dizer isso: a doença tomou você por inteiro. E esse é o quadro que nós temos aqui no Salmo 38. A doença tomou o autor deste Salmo por inteiro. Ó Senhor, não me repreendas na tua ira. Foi tanta a doença que ele acha que ele está sendo vítima da ira de Deus. Não me castigues no teu furor, porque as tuas flechas, né, se cravaram em mim, e sobre mim pesou a tua mão. Versículo 3 diz: por causa da tua indignação, não há no meu corpo parte saudável, não há. Ou seja, eu sou um organismo totalmente tomado pela doença. Não há em meu corpo parte saudável. Por causa do meu pecado, não há saúde em meus ossos. Versículo 7 também diz: o meu corpo está ardendo e não há na minha carne nada saudável. É um doente. É um doente confessando a sua doença. Não há coisa sã, diz outra tradução. Não há coisa sã na minha carne. Ele está dizendo aqui que não apenas algumas partes do seu organismo, não apenas alguns segmentos ou compartimentos foram afetados pela doença, mas todo o organismo está doente. Meus irmãos, isso é um quadro absolutamente perfeito que nos descreve espiritualmente. Estamos todos totalmente tomados. O pecado toma o ser humano por inteiro, por inteiro. Começa pela cabeça, pois, como diz o nosso povo muito sabiamente, se a cabeça não funciona, aprendi isso aqui com os cariocas, lá no meu estado ninguém diz isso não, mas pode ser que agora digam, mas
mas é uma frase daqui do Rio de Janeiro. Se a cabeça não funciona, o resto do corpo paga o preço. Não é verdade isso? Se a cabeça não funciona, quanta gente parece saudável, bonitão, atlético, mas a cabeça não funciona. O pobre do corpo, o restante do corpo tem que pagar o preço do não funcionamento da cabeça. Nossos pensamentos, então, é isso que o salmista quer dizer. Quando ele diz que a minha cabeça também foi afetada, ele está dizendo que os nossos pensamentos também foram comprometidos pelo pecado. Mas não só a cabeça, no ser humano, também os olhos. Também os olhos foram afetados, e de tal forma que eles só veem o mal, só veem aquilo que não presta, digamos assim. E as mãos, também comprometidas, só fazem aquilo que não agrada ao Senhor. E os pés também só caminham para a prática do mal. E os ouvidos se deleitam em ouvir maledicência, palavrão, piadas indecentes. E a boca, mesma coisa, se o ouvido se deleita em ouvir, a boca se deleita em comunicar, em falar essas coisas. Tudo por causa do coração, tudo por causa do coração contaminado, que se tornou insensível diante da justiça e da graça de Deus. Todas as partes. Mas imaginemos ainda que o médico, no cumprimento da sua missão, da sua função ali, diga uma outra segunda coisa. Ele diga assim: rapaz, como você está cheirando mal. Já pensou o médico falar isso para você? O médico bota a mão no nariz e fala: você está cheirando mal. Claro que o médico vai ter, né, sabedoria para não falar isso para você. Mas a verdade é que nossos pecados causam um mau cheiro incrível. Espiritualmente, Deus tem como que tapar as narinas para não sentir o mau cheiro que nós exalamos. E você sabe que ninguém quer ficar perto de algo ou de alguém cheirando mal. Alguém quer? Levante a mão. Não, ninguém vai levantar a mão. Ninguém quer ficar ficar perto de alguém que está cheirando mal. Eu me lembro daquele detalhe de João capítulo 11, quando Jesus foi visitar Marta e Maria, cujo irmão Lázaro havia morrido. E Jesus, então, quando manifestou o desejo de ir lá à sepultura, visitar a sepultura do Lázaro, Marta quis atalhá-lo, quis impedi-lo, e disse aquelas palavras de João 11:39: Senhor, já cheira mal. Já cheira mal porque está morto há 4 dias. Senhor, já está cheirando mal. O Senhor não quer ter essa experiência. Ninguém quer. Quem quer, né? Ficar perto de um cadáver que cheira mal. Aliás, tem um autor nosso, acho que foi Pedro Nava, eu acho. Teria que rever as fontes. Mas Pedro Nava disse que o único recurso que o defunto tem para pedir para ser enterrado é cheirar mal. É a linguagem que as pessoas entendem. Ah, ele tá, então vamos enterrar logo antes que cheira mal, antes que cheire mal. Porque ele não sabe falar outra coisa a não ser exalar aquele mau cheiro. Irmãos, o versículo 11, ele diz assim: os meus amigos e os meus companheiros se afastam de mim por causa da minha doença, e os meus parentes ficam à distância. Os meus amigos e os meus parentes ficam longe de mim, porque eles não aguentam o mau cheiro que eu exalo. Meus amigos, é assim a vida do pecador. Nós cheiramos mal. E se não cheiramos mal uns para com os outros, nós cheiramos mal diante de Deus. Diante de Deus, nós todos somos, desculpe a palavra, fedorentos. A palavra que eu sei que você vai entender imediatamente. Nós cheiramos mal diante de Deus. Graças a Deus que o apóstolo Paulo vai dizer que os crentes, em 2 Coríntios capítulo 2, versículo 15, ele vai dizer que os crentes são o quê? O bom perfume de Cristo. Os crentes somos o bom perfume de Cristo. Cristo não cheira mal. Cristo não cheira mal. Por que não cheira mal Cristo? Porque ele não cometeu pecado algum.
Por não cometer pecado, ele exala um bom perfume. E os crentes em Cristo, os seguidores de Jesus, são chamados a exalar não o mau cheiro do pecado, mas o bom perfume de Cristo. O bom perfume de Cristo. Imaginemos ainda, em terceiro lugar, que o médico diga assim: você está muito debilitado. Você está muito debilitado. Foi o que o Espírito Santo disse para o autor do Salmo 38. Você está muito debilitado, Davi. E no versículo 4 ele diz: os meus pecados já me cobriram a cabeça. Por isso que eu só penso errado. E como carga pesada que eu não posso suportar. Versículo 6: estou cabisbaixo, muito abatido, ando o dia todo a lamentar. Não é um quadro feliz esse. Alguém lamentando o dia todo. Você quer conviver com alguém que reclama e fala que está sofrendo, que está doendo o dia todo? Versículo 10: meu coração está agitado e me faltam forças. E me faltam forças, debilitado totalmente. Até a luz dos meus olhos já não está presente. Até a luz dos meus olhos. Estou enxergando pouco, diz ele. Estou enxergando pouco. A doença contagiou tanto a sua vida, contaminou tanto a sua vida, que ele agora não consegue ter forças para lutar. O dia demora a passar e ele passa o dia reclamando, lamentando. Os pecados dele cobriram a sua cabeça como carga pesada, ou seja, ele é um homem encurvado ao peso do seu pecado, e até a vista não alcança mais, não vê mais longe. Ou seja, a alma de Davi estava doente. A alma de Davi estava doente, e por isso ele descreve o seu sentimento com estas palavras, com sentimentos intensos, intensos em termos até corporais. Ele sente o pecado dele como se fosse uma doença mesmo. Aliás, alguns comentaristas da Bíblia, deste Salmo, eles chegam a sugerir que por causa dessa clareza na sua descrição, o salmista estaria, na verdade, passando por uma crise física, por uma doença corporal mesmo. Não era sua alma só não, ele estava doente mesmo. E meus irmãos, nós sabemos como isso é verdadeiro, né? Essa reação psicossomática, ou como diz o pessoal hoje, aí diz, somatizou, fulano somatizou, quer dizer, ele está sofrendo tanto que o corpo acaba sofrendo junto. A alma sofre e o corpo não está separado, está junto, sofre também. Davi não tinha saúde, seus ossos estavam debilitados, enfraquecidos, as costas doíam, as feridas. Irmãos, esse versículo aqui é interessante, versículo 5: as minhas feridas cheiram mal e apodrecem. Ele está tendo feridas em processo de putrefação. Você pode imaginar um quadro desse, alguém sofrendo a esse ponto, que olha para o machucado e o machucado está tão ruim que está realmente apodrecendo. É um cenário realmente complicado. Ele se sentia mudo, se sentia surdo, cego, esmagado, desamparado. Todo esse quadro, todos esses sintomas são consequência do seu pecado, diz ele. Ele associa, ele faz uma associação entre esse estado de coisas, entre esses sentimentos e a prática do pecado. Todos esses sintomas o afligiam, porque ele sabia que tinha ofendido a Deus. Versículo 4: os meus pecados, esses são o verdadeiro sujeito da frase, os meus pecados, os causadores, os agentes que deflagraram aquela situação complicada, são os seus pecados. Deus estava disciplinando o seu filho, exercendo a santa ira para trazê-lo ao ponto doloroso do arrependimento, não é? E é assim mesmo, é assim que o pecado faz a sua devastação na alma do homem. Os ossos ficam em frangalhos,
como que a se esmigalharem, acontece uma sonolência permanente, há uma falta de concentração, esse esgotamento que não passa, tudo isso traduz uma condição debilitada que preocupa, que preocupa. Então, à luz desse quadro, à luz dessa situação calamitosa, porque quem está numa situação dessas está vivendo uma calamidade pessoal, à luz dessa calamidade pessoal, duas observações se nos impõem. A primeira é: quem vai ao médico? Quem vai ao médico? A resposta é: só vai ao médico quem realmente reconhece que precisa de médico. Eu tenho um irmão que parece muito comigo nesse sentido. Nós dois corremos de médico. Nós dois temos boa forma física para correr de médico. Para outras coisas não sabemos correr, não, mas para de médico a gente corre. E há pouco tempo ele passou mal. Passou mal, começou a vomitar sangue, não sei o quê, se sentindo mal, e a mulher falando: vamos ao médico. E ele: não, vamos ao médico. Ele: não. E aí teve um momento que o sangue voou pela boca, ele falou: misericórdia. Aí não teve jeito, foi para o médico. Aí o médico medicou, deu remédio, melhorou, era um H. pylori, uma coisa assim. Jesus disse, Mateus 9:12, os sãos não precisam de médico. Por isso que os sãos não vão ao médico. Quem aqui vai ao médico estando vendendo saúde? Estou feliz com a minha saúde, mas eu vou ao médico mesmo assim, porque o doutor é muito simpático, o doutor não tem nada para fazer, então eu vou lá dar um trabalhinho para ele. É assim? A gente só vai arrastado, eu só vou arrastado. É um erro, eu sei que é um erro, né? Novembro azul está aí, atenção homens, corram, aliás, venham para o médico. Novembro azul está aí. Então, o ministro foi ao médico essa semana, tirou lá uma porção de coisa, né? Ele vai contente para o médico. Não sei se ele vai contente, não, mas é porque ele sabe que no histórico da família precisa ir, senão é complicado para a vida dele. Quem vai ao médico? Aquele que tem consciência da sua doença. E é claro que eu também fujo de médico, mas na hora H que precisar, pode crer, vão me levar. Não vou conseguir correr, aí vão me arrastar, vão me levar. Quem vai ao médico são aqueles que precisam do médico. Ninguém vai ao médico para fazer um piquenique no consultório do médico. Será que alguém seria insensato ao ponto de dizer assim: olha, é o seguinte, senhor pastor, eu tenho dinheiro, eu trabalho, ganho bastante, ganho bem, tenho uma poupança boa, eu não preciso de médico, o dinheiro me dá saúde. Duvido que você fala isso. Ou então: não, eu não preciso de médico, eu tenho juventude, a juventude está fluindo dentro dos meus músculos, eu sou o cara. Estou com 21 anos de idade, vendendo saúde, eu não preciso de médico. Bom, tomara que ele nunca precise, mas a juventude nunca vai substituir o remédio e o médico. Aí não, eu tenho muitos amigos, eu ligo para os amigos, converso com eles meia hora e pronto, não preciso mais de, não preciso de remédio, não preciso de médico. Será que é assim? Não é assim. A verdade nua e crua é que nós só procuramos o médico quando temos a certeza de que nós estamos correndo perigo. Quando a nossa saúde está correndo perigo, então nós procuramos o médico. Presta atenção no que eu estou dizendo, nós procuramos o médico. Quando a nossa saúde está em perigo, nós não procuramos o advogado. Por melhores que eles sejam, nós temos aqui vários bons advogados, graças a Deus. Nós, quando precisamos de saúde, nós não vamos ao músico, temos aqui bons músicos, graças a Deus. Quando nós precisamos de saúde, nós não procuramos. Quando precisamos de ir ao médico, nós não vamos ao professor. Por quê? Porque nós sabemos quem pode cuidar da nossa saúde. Quando alguém tenta cuidar da sua vida espiritual, deixando Jesus de fora, ele comete o mesmo erro de alguém que está doente e vai procurar um mecânico. É o mesmo erro. Está doente, você está indo para onde? Estou indo para o mecânico. Mas por quê? Porque eu estou passando mal. Mecânico? Eu entendi direito?
Você está indo para o mecânico porque está passando mal? Para com isso, rapaz. Está maluco? Então tem que ir para o manicômio porque está maluco. Procurar o mecânico? Não, se você está doente, você vai procurar o médico. Se a sua alma está doente, você não vai procurar um advogado. Se a sua alma está doente, você não vai procurar um professor, não vai procurar um músico. Você vai procurar o médico que pode resolver o problema da sua alma. E esse médico se chama Jesus Cristo. E por fim, letra B, quem vai ao médico? É quem está doente. É preciso tomar o remédio que o médico nos prescreve. Tem que tomar o remédio. Imaginemos que o doente foi ao médico, recebeu toda a atenção do médico. O médico é super capaz, fez cursos nas melhores universidades, se preparou, leu muitos livros, está sempre sintonizado com as novas descobertas da medicina, e o médico diagnosticou corretamente a enfermidade, porque é outro lance, né? É diagnosticar corretamente. Deve ser um desafio tremendo para os médicos. Eu acho que tem dois ali, que eu estou vendo. Não é verdade? Exatamente. Então, deve ser um desafio tremendo vocês trabalharem com isso. Como saber exatamente o que o sujeito tem? Porque há sintomas que, né, se entrelaçam. Parece uma coisa, mas não é aquela coisa. É complicado. E o ser humano é essa máquina complicada que a gente sabe. E aí, mas esse médico ao qual você foi, ele diagnosticou corretamente a sua enfermidade. Passou uma receita. A receita é boa, aí o doente pega a receita e começa a ler e faz rasgados elogios à caligrafia do médico. Que letra bonita! Mas foi para isso que você foi ao médico? Você foi ao médico para ficar admirando a letra do médico? Que, aliás, vocês precisam melhorar, viu? Já até passaram uma lei há pouco tempo, não foi? Passaram uma lei que os médicos são obrigados a escrever de modo legível, que é uma coisa importante. Imagina uma interpretação errada. Isso aqui, que letra é essa aqui? É um Q ou é um O? Pronto, aí mudou o nome do remédio, pronto, danou tudo. Então, mas aí o doente olha, mas que letra bonita, que coisa maravilhosa. Não foi para isso que você foi ao médico, não foi para isso que você pegou a receita. Aí você chega em casa, pega aquele remédio que você comprou na farmácia, tira a bula e começa a ler. Eu não sei para que a gente lê bula. Eu acho que é para ficar mais assustado, né? Alguns ainda pegam o dicionário e procuram. O que significa essa... Eu estou morrendo, não é possível. Olha essa palavra aqui. Aí você pega a bula, lê. E depois bota o remédio num canto e vai cuidar da vida. Não tomou o remédio? Não tomou o remédio. O que acontece então com você? Não vai ficar curado. A doença não vai embora. Você só vai piorar. O remédio está ali, é um bom remédio. O médico acertou na sua doença, acertou no seu remédio, mas você não tomou o remédio. Jesus é o remédio para a alma. Só Ele pode acabar com a doença que o pecado instala dentro da gente. Só Ele pode. Quem pode perdoar pecado senão um que é Deus? Jesus é Deus, Ele pode. A gente vai, ouve Jesus falando: olha, você tem essa doença, é isso, é aquilo outro. O remédio está aqui, ó. Está aqui o remédio. Aí você, mas que coisa bonita esse remédio, que caligrafia linda o Espírito Santo tem. Mas não toma o remédio, não coloca em prática o remédio que o Senhor recomenda. Sabe o que vai acontecer? Vai continuar doente. E vai piorar, porque doença não tratada só vai piorando. Albert Einstein teria dito: só duas coisas são infinitas neste mundo, o universo e a estupidez humana. E eu não tenho tanta certeza sobre o primeiro item, sobre o universo. Infelizmente, irmãos, parece que muitas vezes não há limite para a tolice em que nós nos envolvemos. Situações que criamos com a nossa tolice e com as nossas decisões. Então foi num momento assim de arrependimento que Davi derramou toda a sua luta, a sua queixa, a sua alma perante o Senhor. Davi fez a coisa certa, ele confessou ao Senhor o seu pecado, ele foi ao médico,
foi ao médico certo. Por isso, ele disse nos versículo 5, as minhas feridas cheiram mal e apodrecem por causa da minha tolice, por causa da minha insensatez. E se eu tivesse que definir para você o que é pecado, eu diria hoje aqui para você que pecado é insensatez. Não há nenhuma inteligência no pecado. Não há nenhuma esperteza no pecado. É burrice mesmo. O indivíduo pegar o seu salário e jogar naqueles cavalos que ficam correndo lá na Gávea, apostando. O indivíduo pega o seu dinheiro e joga em outras coisas, ou se aventura por outros caminhos, compromete o seu presente, compromete a sua saúde, compromete o seu futuro. O jovem que pega droga tem que ser burro. Não pode ser esperto quem se mete num troço desse. Estou falando bem claro, porque nós temos aqui alguns meninos até, e eles precisam entender isso. Nós não podemos brincar com o pecado. Pecado é insensatez. Você acha que aqueles homens, doutores famosos, que dirigiam a Petrobras, que dirigiam outras empresas, que já ganhavam muito bem, não precisavam crescer o olho em cima daqueles números? Eles já ganhavam bem, já tinham um padrão de vida que nós não vamos ter tão cedo. Eu não vou ter tão cedo. Precisava deles terem feito aquilo? Insensatez, tolice, bobagem, estupidez. Davi diz: as minhas feridas cheiram mal e apodrecem por causa da minha insensatez. Agora, meu amigo, você sabe qual é o remédio. O remédio é Jesus. Lá no versículo 18, que nós não lemos, ele diz assim: confesso minha culpa, entristeço-me por causa do meu pecado. E o último versículo diz, 21 e 22, ó Senhor, está falando com Deus agora, não me desampares, meu Deus, não te afastes de mim, apressa-te em me ajudar, apressa-te em me ajudar, Senhor, minha salvação. Apressa-te em me ajudar, Senhor, minha salvação. Eu espero que nesta noite, você conhecendo o remédio, possa tomá-lo. Não adianta só conhecer o remédio, saber que ele tem boas propriedades, é preciso ingerir, tomar, assimilar, deixar o remédio operar no seu organismo. Deixe Jesus entrar na sua vida e fazer toda a diferença nela. Vamos curvar as cabeças e vamos orar agora. Senhor Deus e Pai, nós estamos aqui na tua casa nesta noite e te agradecemos o remédio que providenciaste para os nossos males espirituais em Cristo Jesus. Cristo Jesus é a tua providência para que nós pudéssemos recuperar a saúde espiritual que o pecado nos roubou. Agora, Senhor, nós pedimos que esta experiência, a de ter a sua saúde espiritual de volta e de não conviver mais com chagas fétidas, com chagas purulentas, apodrecendo em nós, que essa experiência não seja mais a nossa, mas que possamos ser salvos e limpos, assim como o teu filho Jesus curou muitos leprosos, que a lepra do pecado também possa ficar longe de nós. Apressa-te, Senhor, em nos salvar. Como orou o salmista, oramos nós também, porque nós oramos no nome precioso de Jesus. Continue com a sua cabeça curvada, com seus olhos fechados. Eu queria oferecer a você, querido amigo, nesta noite, a oportunidade para conhecer experiencialmente a Jesus Cristo. Não adianta só ouvir falar. O remédio é bom, já ouvi falar que é bom. Não adianta. Você precisa tomá-lo, fazer dele algo, parte da sua estrutura. E nesta noite eu quero oferecer a você a oportunidade. Conheça Jesus. Aí no banco onde você está, diga para ele: Jesus, eu quero conhecer-te pessoalmente. Eu quero ter uma experiência profunda de conversão. Eu quero ser uma nova criatura. Estou cansado dessa velha vida. Estou cansado desses pecados, dessas doenças todas que me acometem espiritualmente. Eu quero ser um vaso novo, eu quero ser uma pessoa nova. Perdoa-me, limpa-me, transforma-me, cura-me.
porque o Senhor é a cura. Diga para ele: eu creio, Senhor, que tu és a cura. Eu creio, Senhor, que tu és a cura, como nós cantamos no culto nesta noite. Diz para Jesus isso: parabéns, você então já é uma nova criatura, foi curado pelo sangue de Jesus, ele transformou você. E se você então toma essa decisão nesta noite, nós queremos conhecer você. Talvez você esteja afastado de alguma igreja, gostaria de voltar, se reconciliar com Deus, recomeçar o seu relacionamento com Deus. A hora é essa, o momento é este, não é o ano que vem. Nós estamos em novembro, já passou o ano todo e você não tomou ainda essa decisão? Está esperando o quê? A hora é agora, o dia é este. Então, neste momento, eu vou descer. Vou estar ali perto daquele microfone. Enquanto eu estiver descendo, enquanto eu estiver ali perto, o instrumento será executado. Então, você possa dizer para Jesus: eu te aceito, eu te recebo como meu Salvador. Eu quero Jesus, eu quero te seguir a partir de agora. Faça isso. Você se levante agora e venha, e nós vamos receber você ali embaixo, perto daquele microfone. Vou estar ali esperando você. Se você se reconcilia com Deus, se você aceita Jesus nesta noite, se você toma o remédio que Jesus te oferece, vem ou venha agora. Vamos orar, entregando ao Senhor a vida da irmã Fátima, que está se reconciliando com Deus, com a igreja,
o marido dela. Eu me lembrei dela porque domingo passado ela veio aqui, lembra aquelas irmãs que vieram, porque os maridos estão internados aqui no hospital, em frente, no hospital da polícia. E ela, vamos orar então por ela, pelo retorno completo. Ela não mora aqui perto, ela diz que não vai poder frequentar aqui a nossa igreja, mas a gente vai encaminhar para a igreja lá, né? A igreja que a senhora conhece. E vamos orar pelo esposo dela, que está aqui internado, perguntei qual é o nome, é o seu Delcir Gonçalves, né? Delcir Gonçalves. Então vamos orar por ele, para que ele possa também, anotou o nome aí, Raninha? Vai lembrar, né? Delcir Gonçalves. A gente vai orar amanhã em casa também pelo seu esposo, viu, irmã? E a irmã Nazir, que está aqui também, ela já é crente, mas ela está atravessando uma turbulência espiritual, segundo ela, e pede que a gente ore em seu favor agora aqui, para que o Senhor possa dar paz ao seu coração e tranquilidade. Jesus faz isso, né? Jesus faz isso, ele dá paz, dá tranquilidade. Vamos orar por ela então, pelo seu filho que está ali presente. Deus abençoe o Johnny também, né? Muito bom tê-lo aqui na casa do Senhor. Voltem sempre, viu? Vamos orar então. Deus e Pai, nós queremos entregar nesta hora nas tuas mãos a vida da irmã Fátima. Obrigado, Senhor Deus, pela sua coragem em vir até aqui à frente, mostrando com isso que deseja acertar as suas relações contigo. Senhor, toma esta decisão nas tuas mãos. Abençoa a tua serva para que ela possa realmente ter voltado nesta noite e que ela nunca mais se desvie nem para a direita nem para a esquerda. Abençoa com ela também o seu marido, o seu esposo que está ali internado no hospital em frente. Guarda o seu Delcir, Senhor, de todo mal. Cuida dele ali no hospital. Abençoa os médicos que estão cuidando dele, as enfermeiras e todo o staff do hospital possa dedicar-se à cura daquele teu servo. Que os teus anjos estejam ali em redor daquele doente. Oramos também, Senhor, pela irmã Nazir, que vem nos compartilhar a sua luta, a sua turbulência espiritual, expressão que ela mesma utilizou. Nós pedimos que a tua serva seja muito abençoada por ti, que essa turbulência possa passar e ela possa deslumbrar-se com a visão de um céu azul, sem turbulência, sem maiores dificuldades. Abençoa também o Johnny, seu filho, que está ali, guardando o Senhor a sua vida também de todo mal. Obrigado pelos irmãos que estão aqui também no culto nesta noite. Dá a cada um, Senhor, a tua graça maravilhosa. Abençoa os amigos que nos acompanham pela internet, pelo rádio, que eles todos também possam ser abençoados e tenham uma semana feliz e produtiva na tua presença. É a nossa oração, em nome do Senhor Jesus. Amém. Muito bem, nós queremos nesta hora, antes de encerrar o culto, agradecer a você que está conosco, a sua presença aqui. Então você que nos dá a honra da visita, por favor, pode se levantar, nós queremos cumprimentar você nesta noite aqui na casa do Senhor. Alguém de outra igreja, de nenhuma igreja ainda, temos ali aquela irmã, aquele irmão também, muito obrigado, lá atrás outra senhora, um casal ali, aquele jovem, muito obrigado. Deus abençoe todos vocês, lá atrás aquele irmão também, Deus abençoe também, muito bom ter vocês aqui na casa do Senhor, neste domingo à noite, 19 horas, culto maravilhoso, né? Quem fica em casa está perdendo, não sabe, nem sabe o que está perdendo às vezes, né? Que bom que estamos aqui na casa do Senhor. Ó, para quem está nos visitando hoje, nós vamos dar um presente. O presente é um cafezinho e um chá, que você, a irmã, o casal que prepara está aqui hoje, ó. Domingo passado eles não estavam não, porque era eleição, eles foram votar não sei aonde e não voltaram, mas hoje eles estão aqui, eles voltaram hoje e o cafezinho voltou também, o café e o chá, a marca do chá é Sossega Irmão, né? Sossega Irmão, chá muito bom, tá bom, obrigado irmã. Obrigado aos internautas também pela participação no culto desta noite, nós temos aqui de Campinas, São Paulo, a Dona Irã Vieira dizendo, que bênção de culto, que Deus abençoe essa igreja. O ministro de música Eduardo é um grande amigo. A Dona Irã Vieira, isso, lá de Campinas. Jacó Celestino, aqui do Rio de Janeiro, diz assim, agradeço ao Senhor Deus o privilégio de cultuá-lo por meio da internet, quando não há possibilidade de ir ao templo. Peço orações pelo meu emprego, que Deus possa preservá-lo. Acho que essa oração aqui do Jacó Celestino, deve ser a oração de todo mundo que está trabalhando, né? Senhor, preserva o meu emprego. Não é? A luta está feia, o cenário está desanimador,
Mas o crente ora: Senhor, obrigado pelo meu emprego. E se o Senhor quiser que você fique desempregado, é porque o Senhor tem algum propósito específico nisso também. A mãe do irmão Zé Luiz tem 93 anos, Dona Virgília, não é isso? Dona Virgília está internada lá em Campinas. Em Campinas está internada. Mãe do irmão Zé Luiz, 93 anos, Dona Virgília, anota aí também para você orar por ela durante a semana. E os ministérios, os grupos de oração também durante a semana, já anotaram lá. Dona Virgília, de quê? Barreto. Dona Virgília Barreto, 93 anos, serva do Senhor, graças a Deus por isso, né? Mas é sempre bom orar uns pelos outros. Daniel Brandão, você tem uma palavra para agora, não tem? Vamos ouvi-lo rapidinho. Boa noite, meus irmãos. Em nome da sociedade masculina, o primeiro ponto que eu quero tocar é o seguinte: se você não entender nada do que eu falei, vem aqui do lado da recepção e alguém da sociedade masculina e eu estaremos conversando a respeito do que eu vou falar. Então, se você não entender nada, passa aqui do lado que a gente vai conversar, que é muito importante. O ponto que eu quero falar é a questão do convite por conta do centenário da sociedade. A gente fez uma programação que a gente chama o convite a 100 homens para participar aqui conosco do dia 11 do 12. Então, outro macete para a gente. 10, 11, 12. 10 horas da manhã, que é o culto matutino da nossa igreja, do dia 11 do 12. Você vai convidar um homem para vir à nossa igreja, participar do culto conosco, e no final do culto, Marcelo, a nossa igreja vai presentear esse visitante com essa Bíblia aqui. O pastor já fez propaganda, que é uma Bíblia muito bonita e tal, e é mesmo, eu estou vendo aqui a primeira vez, é muito bonita mesmo. Bom, então, ponto 1, passa ali para conversar com a gente. Ponto 2, 10 horas da manhã, 11 do 12 é a entrega da Bíblia. Mas por que que é 11 do 12? Eu também não sei, mas eu fiquei bolando ali. É para a gente treinar até lá, né, pastor? Dá para convidar pessoas até o dia 11 do 12 e depois de 11 do 12 também. Então, temos o desafio do 11 do 12, da entrega das Bíblias, mas temos o desafio até o 11 do 12 de trazer quantas pessoas a gente quiser. Aí, o importante do dia 11 do 12, por serem 100 Bíblias, nós precisamos do cadastro dessas pessoas. Porque talvez você traga uma pessoa e ela seja a 122ª. E aí ela vai ficar sem Bíblia, porque as 100 primeiras pessoas que se cadastrarem como visitante é que vão receber essa Bíblia. Então é isso. É isso, pastor. Oi? É dia da Bíblia, tá vendo? O que seria da gente se o ministro de música aqui do meu lado? Então, que Deus abençoe esse projeto das Bíblias, que a gente ore para que essa Bíblia, né, que é viva e eficaz, seja um bom fruto na vida dessas pessoas e que os homens batistas, em especial da nossa igreja, se sintam de fato desafiados a participar dessa campanha. É isso, pastor. Obrigado, irmão. Deus abençoe essa campanha que os homens estão fazendo. Segundo domingo de dezembro é o dia quando os evangélicos comemoram o dia da Bíblia, né? Por isso, então. A União Atalaia lembra aos irmãos interessados que no próximo domingo, dia 13, será a última oportunidade de reserva para as vagas para o passeio a Itaguaí. A União Atalaia vai a Itaguaí. Que passeio bom, hein? Tá bom. Que dia que eu passei? O dia não está aqui não, mas tudo bem. Hein? 15 de dezembro? 15 de novembro. Então, domingo é o último dia mesmo, né? Que é o feriado, é depois, na terça-feira, então até o domingo. E por falar em domingo, feriado e fim de semana, olha esse vídeo aí para ver o que vai acontecer na próxima sexta-feira aqui na nossa igreja. E aí, galera, vocês já estão sabendo do nosso congresso de jovens que está chegando? Ainda não? O congresso vai rolar nos dias 11, 12 e 13 de novembro. E o nosso tema desse ano é um só dia. Fique ligado nas nossas programações. Na sexta-feira, o nosso culto começa às 19 horas. Teremos o pastor André Oliveira, da Terceira Igreja Batista em Anchieta, e a banda da nossa juventude. No sábado estará com a gente o pastor Ciro Vinícius, da Primeira Igreja Batista em Sulacap. E com ele, a banda e o grupo de dança da Juventude Batista Carioca. Lembrando que no sábado nosso culto começa às 18 horas. No
no domingo teremos dois cultos, um às 10 horas da manhã e o outro às 19 horas. E como não podia faltar, estará com a gente nosso pastor, Márcio Capelli, e as bandas da nossa juventude. Você vai ficar de fora dessa? Anote na sua agenda, chama seus amigos, a sua galera e vem estar com a gente. Serão dias de muito louvor e adoração. Lembrando que é na Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro, Rua Frei Caneca, 525 Estácio. Espero você lá. É a moça da rádio, da Rede Globo, né? Parabéns, está muito bem feito o vídeo. Irmãos, vamos encerrar o culto. Se você tem algum motivo de oração, você então, pedido de oração ou alguma bênção para agradecer, você pode vir ficar aqui do meu lado. E enquanto você vem, eu quero lembrar os irmãos que no próximo fim de semana nós também teremos o coro Osana. O ministro está lembrando aqui que o coro Osana estará viajando para Cachoeiro de Itapemirim, né? A passar lá o fim de semana todo. Então, domingo que vem, nós não vamos ter aqui algumas senhoras e alguns maridos que certamente... É proibido, devia proibir o marido ir junto, né? Para ir vir para a igreja. Vamos para Cachoeiro de Itapemirim, terra boa. Então vamos orar agradecendo a Deus as nossas as bênçãos que o Senhor nos tem dado, né? A Aline já saiu do hospital. A Aline, a filha dela, estava no hospital esse fim de semana, essa semana, início da semana. Então Deus abençoe também a Alinezinha lá de 6 anos de idade. Convido o diácono José Roberto Borborema para vir aqui ao microfone orar a Deus agradecendo. Ele vai orar por esses irmãos que estão vindo aqui e vai orar também, irmão José Roberto, pelo congresso, né? Vamos orar pelo congresso da juventude. Você sabe que cada congresso, muitos jovens despertam para a vida espiritual, acordam, tem ali um despertamento e Deus pode usar muito uma voz diferente, um hino, um solo, alguma coisa, uma banda. Deus pode usar o que Ele quiser usar para fazer uma obra especial no coração de alguém. Vamos ficar de pé e vamos encerrar o culto com a oração aqui pelo diácono Zé Roberto Borborema. Amado Deus e Pai, Senhor, que nada nos deixa faltar, nós queremos te agradecer, Pai, por esse privilégio de começar a nossa semana aqui na casa de oração. Pai, nós queremos te agradecer pelas bênçãos que nós temos recebido em nossas vidas e que esquecemos de agradecer. Queremos te agradecer pelas libertações que nós temos, e que nem sabemos que aconteceram. E queremos te agradecer por esse grupo que está aqui na frente, Senhor Deus, cada um com um motivo especial no coração para agradecimento. Mas, em verdade, Pai, eu creio que todos aqui tenham motivos especiais, únicos, particulares, para agradecer. Nós queremos te agradecer, Senhor Deus, por essa juventude, tão forte, Senhor Deus, tão determinada, que tem tudo para fazer um congresso que há de fazer com que tenha festa no céu, Senhor Deus. Nós queremos te agradecer, Senhor Deus, por essa igreja, agradecer por todas as pessoas que aqui trabalham, atuam, por todos os colaboradores, Senhor Deus, e queria te pedir, Senhor Deus, que tome conta de nossas vidas, que nós possamos, Senhor Deus, a cada dia estar mais próximo de Jesus. Que nós possamos, Senhor Deus, a cada dia estar mais dependentes, Senhor Deus. E todos aqueles, como foi dito no sermão, Senhor Deus, que tenham minimamente alguma dor, alguma doença em suas almas, que não vá para casa hoje sem fazer a sua oração e pedir para aquele único que pode curá-lo de atuar, que ele virá rápido. Creiam nisso. Pai, leve a todos agora em segurança para os nossos lares, que nós possamos ser protegidos contra os homens maus, Senhor Deus, que estão pelas ruas, que nós possamos encontrar nossas famílias todas em segurança, em perfeito estado em nossas casas. Eu te agradeço em nome de Jesus. Amém. Amém. Agora você pode abraçar o seu irmão, de preferência um visitante. Não saia sem abraçar o visitante, não, senão ele não volta.